Eu amo café. Café é muito Ui. Bom, muito gostoso. Oh, I like legal. Tomar. I love I like tomar café, mano. Cafeína is so much good. Ai, eu tô pelado, cafeína não tenho é nada. Muito bom. Eu gosto de café. Mais forte. Cala a boca, seus filhos da. Meu Deus, não consigo pensar, mano. Nem sei o que eu tô falando. Não! A minha boca foi com moicano, mano. Não, com quê? Taco. Parece um moicano. Quê? A minha bola tem um moicano. Mano. Cara, eu vou de primeira! Cara, ah, quase eu filho fui, de uma viado. Puta segunda. Desgraçado, seu Toma. Pau vai cair. Meu pau se chama Iraí. Vambora. Que? Ju. Não! Limpa. Primeiro. Para que... O TG lá no início, botou. O TG. O quê? TG, você não quer jogar, não? Eu tô personalizando minha bola, mano. Mano, você tem um cocô de ouro na cabeça. Ó! Oh. Cara, que bosta, oh. mano. Caralho, ó! Oh. Exatamente, Gabi. Exatamente. Como é que personaliza? Dá pra personalizar daqui? Ah, dá. Sim, entra no menu opções e vai estar lá dá, embaixo. Okay. Personalizar a bola. Você quer só no... Você pode botar caralho, cabelo nela. Pode que colocar mapinha legal, rastrinho. Ó, vou soltar de primeiro, ó. Fica vendo, ó. Toma. Nossa, voz toda travada. Chupa, caralho! Não foi, mano. Não, passei direto, cu! Como é que eu peguei na rebimboca da parafuseta ali e fui, mano? Quê? Ah, não. Quê? Rebimboca da parafuseta, nunca ouviu falar de nada. Não, mas como é que eu... Ah, não. Não tem como eu sair Isso, daqui. Apareceu na minha tela, boga. O primo, a bola dele é Sonic.exe, mano. A bola dele, viu? Azulzinho. Deixa eu ver, cadê? Ué, não dá pra ver mais ele. A minha... É que ele já emburacou. Tem um taco pra me dar mais fome do que eu já tô, velho. Toma. Você vai comer o taco? Massa. Comer você. Comer você, bicho. Eita. Meu Deus! Mano, a melhor coisa das gravações é o áudio do Falcon estourado quando ele dá risada, mano. É, ó, tô muito a Juliana... do Mike. Ó, começa aqui, a Juliana então. Tem... Ó, é maconha! Oh. Eu gosto de usar maconha. Não pode falar essas palavras. Perdoar. Oh, fuck. Culpa do Michael Kister. Toma! Não! Ah, mano, eu apontei do Holy One se eu tivesse tacado mais forte. Fui de segunda. Ô, oh, mano... E hoje é domingo, mano, que você que não pode... Não... Por que não pode falar que tá fubando? Meu Deus. Tá beleza, jogo. Filha de uma puta, cara, corno! Mano, de verdade. Eu moleque, filho da puta, velho. Eu vou ter um traco. Eu não tô conseguindo passar, mano. Foi bom, velho. O spec pra mim tá tudo bugado. Às vezes vocês travam no chão, parece que vocês estão lagados. É normal, você tá lagado. Pior que não, mano. Pior que eu não tô com pingo alto, mano. Ah, o quê? Ah, tá. Onde que vai? Nem apareceu nada. Nossa, agora que eu reparei, tá muito mais fluido. É aqui? Tipo, terminar de um mapa pro outro. Eu vou denunciar vocês. O que é pra fazer, porra? Por quê? Ir pro buraco, pô. Ah, porra, nossa, eu fui pro outro buraco. Eu vou denunciar. É sério que você foi no outro? Oi, bichinho, tudo bem? Tem que ir pro buraco seco. Eu quero pegar o Gabs na porrada, mano. Eu quero pegar o Gabs na porrada, velho. Não pode. Mano, ó, começa a jogar. Ah, quase que eu fui de prima, mano. Ai, rampei pra caralho. Não. Só prima. Ah, não. Eu vou me matar. Aí. Ih. Ó. Foi, primo. Eu pensei que o primo Gabs tinha ido, velho. Eu fui pra casa do caralho. Isso que eu fui. Caralho, eu fiz o Hulk. Ó, o skate. Eu fiz o Tony Hawk também. Que jogo bosta, mano. Vai, primo, mano, manda o front flip 360 side ollie. Vai, manda aí. Eu sei o que o Vex tá fazendo, mano. E eu já não gosto, mano. Eu vou acabar com as rodadas só pra não dar tempo dele bater. Cara, e ele pisca. A bola do Vex tá piscando, mano. Ele como que veja. Mano, aquela rebola. Vex tá piscando. Filho da puta, ele é a minha última atacada. Filho da puta. Seu filho da puta, Vex. Vici. Ô, Gabs! Só porque eu não decidi você colar na minha prova de segunda-feira, Vici! Você não vai colar na minha prova. Eu não gosto, professor, não deixa. Não, mas ele não precisava ver. Na moral, mano. A Ju Scragbadum não conseguiu. Mas e cola batom? Deixa eu passar a cola batom. Não! É a Azul Scooby-Doo, meu. Ah, tem que ir. Gabs, deixa. Forte Scooby-Doo. Sai, sai. Toma no cu. Porra, que é Scooby-Doo? De cair, Gabs, vai se você me fudiu. Eu não, nem te bati, eu nem te bati. Não, vai. Peru. Ai, cu. Ah, não dá pra dirigir aqui, mano. Ô, vou denunciar. Ai! Vai se fuder, hemorroida. Que raba? Hemorroida?
Quê? Sim. O cara baixou um arame. Mano, é fome que incompetente, né, mano? Mano, vai. Não, Juliana. Não, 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 não. Juliana. Juliana. Nossa, Juliana, você não fez isso. Mano, eu vou perder a garganta. Eu não consigo. Para, porra! Eu vou matar a Juliana, sério. Caralho, na moral, você, mano, sei lá, velho. Juliana, não faz isso, eu demorei um tira a colisão, pau, velho. Tira a colisão. Subi, e ela fez isso comigo. Não, mano, cara, filha da puta. Não, o cara é escroto, mano, na moral. Tira a colisão. Que isso é karma? É karma isso aí. Ju, que porra é essa, Ju? Quem que é Carmen? Ju! Eu! Você não tá conseguindo, vai! Eu tô tentando, não, mas Carmen! Não, na moral, por nós. Não! Ai, eu fiquei sem rodar, não. Consegui. Nossa, que mapa bosta. Caralho, vocês são incompetentes, né? É tomar no cu. É incompetente, né, sua filha da... da fruta. Ó, oh, sai da frente, sai da frente, sai da frente, sai da frente. Meu pau tá dente. Ô, tá com pressa, caralho. Eu acho que é, mano, que é pra fazer? Isso aqui, ó. Caralho, desgraça do meu ódio. Ah, você me ajudou. Aqui, ó, toma. Eu te ajudei. Me ajudou. Nossa senhora, assim? Nossa, não deu pra escutar nada. Caralho, mano, aqui. Oi, cheguei. Cheguei. Eu incorporei o rato borrachudo aqui, foi mal. Nossa. Mano, vai tomar no seu conto, TG! Moleque, eu vou começar a tossir de novo, eu vou ficar sem gar. Eu vou começar a tossir de novo. Nossa, eu não consigo jogar! Moleque, pior que eu tô com tosse. Nossa senhora, mano, que raiva, que raiva, que raiva, que raiva, que raiva, mano. Caralho! Pra onde? Caralho, obrigado! Oxe, que ajuda, gente, ajuda. Nossa, que bagulho escroto do caralho, vai se fuder. Ah, é o seu! Brincadeira, foi mal, mano. Desnecessário, foi mal, velho. Toma, toma. Ah, não, foi sim. Ô, alguém dá um impulso aqui, por favor. Dá, primo, dá um impulso. Eu vou arrancar meu pulso. Eu vou te dar um tiro, moleque. Ah, gente, eu não consigo, velho. Eu tô muito impulso, nem tudo, cara, se resolve como o Rio quer, de Janeiro. Você quer impulso? Ah, primo, é que eu sou assim. Qualquer coisa já puxa o trabuco. Achei que era Glock, mano. Obrigado. Tiro um TG sem querer, velho. Era pra eu passar, velho. Eu subi, obrigado, velho. Cara, é muitas vertentes pra eu não sei qual eu vou. Eu vou pra essa aqui, foda-se. Não quer saber, nossa, véio. Eu voei pra caralho. Passei, mano, do primo. Qual pau que é pra entrar? Você não entra em pau, não. Aquele nossa, limite. Gente, isso, eu vou isso é só perder. Sábado à noite, primo. Mas hoje é domingo, à noite, tarde. Eu perdi. Incrível. Cara, boa, VX. Ah, mas que buceta larga, velho. Calma aí. Não fala isso. Que não isso? Fala isso. Aê, deu bom. Fiquei... Não, não deu bom, não. Deu ruim. Tu se fudemos. Nossa, se fudemos muito. Acabou minha estacada. Vai se fuder de mapa merda. Quem achou esse mapa? Vai se fuder. Acertei. Pra onde que é pra eu ir? Eu fiz um doble mesmo aí na frente. Estatísticas. Ah, achei. É que o buraco é meio errado. Ah, se fudeu, ai, otário. Eu passei da pirolinha do buraco, mano. Ah, agora mano, vocês vão se fuder pra acertar no buraco. Aí, acertei. Ah, agora acertei. Acertar é mais difícil quando você tá embaixo, velho. É isso que ela disse. É, aí eu gastei tudo meus tacados. Aí eu vamos perdi com tudo, vai. Argumento. Aí eu perdi o argumento. Ah, esse mapa é fácil, gente. Dá pra fazer... Dá pra fazer buraco em um aqui, ó. Toma. Caralho. Gente, pra ligar é F de flashlight, vai, pra... aperta. Dando que, eu vou matar o VX. Luz de ré, eu vou matar o VX. Eu vou matar o VX, mano. A gente, eu falei. Jogando. Gente, pra ligar a luz é F de flashlight, mano. Ah, ele apertou. Apertou. O cara tem 5 mil horas de gameplay, mano. O cara cai nessa, né? TG, é o R, não é o F, é o R que reset. Não, é o principal. Eu tô no suco que é R de reset. R de regaça essa luz. R de regaça a luz. R de regaça a luz. Ah, eu vou peidar. A bandeirinha voando, moleque. Olha essa bosta. Vai, então, ele F faz reset atacada, gente. É o F reset atacada. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Tchau. Zoom. Ah, mano, eu sou uma merda dourada que não é trabalho. Cara, eu só não grito porque meu pai tá trabalhando, mano. Aperta o F que ele volta na última atacada. O R reinicia tudo, entendeu? Agora eu já sei, R, né, caralho? F de você se fudeu. Aí, ó. Isso. Aí aperta o R. Isso. O R? Não. Nossa senhora!
Caralho, como eles não fazem isso? Puta que pariu. Aê! Ele apertou o R de rapidão ali, mano. É, eu recebo pra assim, caralho. Ó. Ai, caralho. Não é bateu que na minha rebimboca aqui, que porra, velho. Alguém bateu em mim, velho. É, bateu eu com força e violência aqui, ó, toma. Ô, oh, VX, porra! Você tá na contramão, filho da puta! Aí. Filho da puta! Obrigado, jogo! Foi o TG. Ui. Foi mesmo? Ah, eu saí fora do mapa, eu caí num monte de barrinho ali. Não, veio, não. Eu caí no rebimboco do paraíso, mano. Agatsu. Eu caí no raro aqui, raro. Agario? Jogo de... jogo do bolão? Oi! Caralho, tem muito rabigig, Dave. É o ator do Harry Potter, é o Daniel Radcliffe que ele quis dizer. Mano, vocês todos estão falando uma língua que não tô entendendo mais. Mano, como que a gente vai fazer isso? Como que a gente vai fazer isso? Me fala. Eu tô indo errado, mano, caralho. Eu tava indo mó bem, ela defendeu igual o Tafarel, mano. Faz a chance de cair exatamente no topo. O primo que tava indo lá pra casa do caralho. Eu tava subindo pelo buraco de descer, moleque. vai, Waffle, é o poder do Waffle. Não. Isso é um taco. Não, taco é isso aqui, ó. Ele perdeu a facada, ele guarda... Meu Deus do céu. Caralho, como? Como? Eu quase como? Energético, como? Uia! Vai se fuder, chupa. Tira o VX, tira o VX, tira o VX, tira o VX rápido. Ai, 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 trai, deu certo. Eu ganhei! Mano, eu juro que eu vou... Falco, sem pressão, viu? Mas eu passei na tua frente, mano. Meu pau na sua mão, meu pau no teu dente. Aqui, ó, toma, ó. Primo, na moral, eu vou em São Paulo. Vai cair, Falco! Ô, Falco. Cala tua boca, moleque, eu vou te matar. Mano, vai tomar no seu... Para de arrotar, mano. Falco, competente demais, velho. Falco. Você tá fudido, primo. No teu vídeo eu vou botar você careca, seu filho da puta. Merda! Falco, vai se... Nossa, ah, me mamaram. Nossa, eu bati alguém. Me mamaram aqui também no cantinho. Vou rampar. Rampei. Ui. Ô, primo, nossa, moleque, eu vou pegar a Glock e vou dar a glocada na tua fuça, filha da puta. Toma esse... Calma. Abaixa a arma. Ui, quase. Falco, baixa a arma. Eu tô ficando maluco, moleque. Eu tô já... Caralho, que bolada linda que eu dei, moleque. Que bolada bonita. Nossa senhora. Ó, como eu vou devagarinho. Fiz par, moleque. Fiz par. Ai, sopra. Olha como o VX é maldito. Olha o que o VX tá tentando fazer. Olha que fazer maldito. Aqui. Não, ele é ordinário. Eu tava tentando fazer um... Um Rolimone? Beleza. Pior que não é um mau atalho, não, mano. Primo, sem pressão. É um bom atalho. A Juliana da perolinha do buraco, eu tirei. Não, pior que travou meu jogo, eu vi que nem aconteceu. Olha o VX pegando ela, olha o VX dando a empurradinha, ó. Ai, 3, 2, 1. Ah, ela ajudou. Ela ajudou, foi fofo. Aí. Ela tchau. Tá de compô, fiada da puta. Caraca, tem que dar uns breguedão suloco aqui. Obrigado. Bateu na minha bumbum. Na minha bumbunda. Minha bumbum. Gente, é muito difícil. Deu certo. Ó. Ai, eu perdi todas as tacadas, eu tô tentando fazer. Nossa, velho. Fudeu. Meu Deus do céu. Meu Deus, o que eu fiz? Meu Deus do céu. O primo voou de novo. Cara, eu gastei todas. Eu tô muito embrasado. Primo, você ia parar no... Eu fui muito embrasadinho. Porra, gente. Essa foto VXZ, Ju. Primo, não foi ainda. Pra cá, né? Era, mas é mais fácil mesmo. Eu cortei caminho, mano. Não passei pela Blitz. Blitz, a balada? É, ela mesmo. Consegui! Que isso? Foi de trivela. Jogou fino. Agora toma. Que Firmino, mano. Que Firmino joga na seleção. Quem foi que fez essa merda? Quem foi essa bosta? Fala. Quem tá fazendo isso? Fala pra mim. Por quê? Mano, por quê? É foda essa aqui, hein? Vai se fuder, mano. Ô, tem obrigado que tá pela força, agradeço. É mano. Você, caralho. Vai você. Não aguento mais, cara. Eu não vou me mexer, mano. Eu vou ficar aqui. Ah, força. Mano, na moral, tem que dar maior charavaldo, velho. Charavaldo? Esse é o nome do meu tio ausente. Meu pau no teu dente. Caralho, mano, eu explicando o trauma e o cara manda um pau no seu dente, mano, para com isso. Não, calma, ai, não. Caralho. Filha da puta. Yo, you! Sou de boa. Nossa, eu voltei pro começo, moleque. Vai tomar nesse teu cu.
Mano, aqui tem que dar uma estacada muito carabiga. Ah, é? Sim, é estacada. Tipo League of Legends, que você estaca passiva. Eu vou tacar minha mão na tua cara, moleque. Cala a boca. Eu vou tacar outra coisa na tua cara. Vai ser um caralho, cano de aço. Caralho, é o final boss, mano. Obrigado, amor. Nossa, mano. Mas que chupa piqueiralhos. Porra. Chupa, como é que é? Chupa piqueiralhos. Ah, é? Caraca. Ó o pulinho. Ó o pulinho bandido. Vai errar. Põe. Falei que erra. A prima só não entrou ainda. Deixa... Oi, gajo. Deixa, por que você não vai se fuder, irmão? Vai, otário. Pior que eu achei que eu ia voltar pra pista quando ele me... Em Atekendo, mira na vela. É pra cair aqui mesmo? É. Nossa, que lindo! Ah, mas vai se fuder, viado. Oi. É pra mesmo, é mesmo. Ah, é a vela, é só mirar na vela, cara. Eu sou um filho da puta. Na vela? É na vela, mira na vela. Na primeira na vela, entendi. Na vela? Eu já fiz, já fiz par. Mano, a minha bola não para! Calma, vai dar bom, ó. Se liga, toma. Ah, piru. Oi, cheguei. Caraca! Olha pra mim, eu tô deslizando. Porra! Olha aí, TG, conseguimos, a gente é muito bom, velho. Meu é bom, bom. Ó, eu virei o jogo, eu tô agora em quarto. Eu tô em último. Na real, eu tô em primeiro, de trás pra frente. Porra, Falco, você é muito ruim, mano, na moral. Ah, é, foi, ah, foi, boa. Foi. Nossa, o Falco é muito grosso com os amigos. Desculpa, eu também acho, mano. Às vezes eu acho que você, primo. Você é muito grosso com os amigos. Opa, caralho! Oi! Deixa quieto. Ah, não! Gente, sério, tem um subatão, tem um subacão ali. Subatom? Subatom? Mas não tá de batom, não, burro. Ah, tem um Tubarão batom. Marcelo. Obrigado tem baturão, pra quem foi, mano. O arrombado que fez essa merda. Obrigado pra quem foi o arrombado. Mensura! Toma, bati. Mano, que tacada linda. Toma, que eu dei. Bati. Vai, prima. Deu muito bom isso aqui. Nossa, prima, depois você vai ver na gravação. Juliana? Deu muito bom. Calma, eu tava vendo o bicho. O primo Gabá na casa do caralho. Vamos ver quem dorme no sofá hoje, vamos ver. Bom, bom. Nossa, é o peixe espintos. Para de rir, cara. Bom, bom. Caralho. Pega aqui agora, pega aqui, vai, pega. Pega. Filha da puta, ela tentou. Ela tentou pra caralho. Quase pegou. A mina voou igual um míssil, moleque. Ai, voltei, gente. Ai, primo, você voltou na minha treia. Ai, que maravilha. Mano, eu fui lá na frente e voltei tudo. Eu também. Não volta. Ah, de novo? Ai, pinto com bosta mija, pinto com bosta mija. Caralho, eu fui muito embrasado, moleque. Toma. Falcon, você vai errar. Obrigado, Gabs. Meu pau, tu vai mamar. Quero que você se foda, moleque. Ó, toma. E a piru? Ah, mano, tem um relevo aqui. Oi, vai se fuder, relevo. Oi, TG. Tchau, TG. Foda você, mano. A terra é planta? A planta faz isso? Mano, não é possível. Vai se fuder. Aí, agora eu consegui. Pô, não! Eu vou com esse tamanho, mano. Ó! Olha, posso... Ah, mano. Que é isso? que é isso? Ah, cara, olha o buraquinho ali. Beleza. Esse buraco é escroto, tá? Isso foi o que ela disse. Aê! Yes! Mano, que filha da puta. Eu subi no ranking, eu subi pra sétimo. Eu não vi que uma rampinha. Não, a Joa não tá nem que ela fica com 300 tacada pra fuder os amigos. Não, caguei, mano. Puta, eu quero ver o caos só. Só isso. É o mesmo mapa? Não. É o mesmo mapa, mano. Passei é diferente. Passei na frente, passei na... Ai, faz o L. Para aí. Só pode parar de me encostar, por favor, pra eu jogar? Obrigado. Ô, filha da puta, filha da puta. Filha da puta. Obrigado. Meu Nossa. Deus do céu! Sai, TG! Ô, Gabs. Sai, TG. Vou jogar fora. Eu não tô nem perto de você. Meu Deus! Eu não tô nem perto de você, Gabs. O que fez o grito? O eco? Mano. Onde que eu caí? Filho da puta, meu primo. Tamo junto, molecote. Vambora. Feio. Vou com seu cocô estrume bosta. Você, primo, você é fezes. Você não me encosta, você não me toca em mim, seu...
filha da puta, deixa eu jogar o peru. Aí, você ligou. É, 10 GO atacada no buraco. Calma, vai dar bom. Eu tentei, eu sou tipo uma moela. Ai, não consigo, mano. Por favor. Por que eu fui trollar também? Agora acho que tá a cara que eu tô, vai se fundo. Bem feito. Meu pau no teu prefeito. Por favor. Ai, cara. Me ajuda. Oh, cara. Me ajuda. É que eu tô meio gripadinha. Meu Deus. Onde que é essa merda? Tá na panela? Não, só foi pro outro lado. Ah, Cipana vai ter que fazer janta, família. Porque agora a gente morre. É sopa. Agora nós morre, ó. Morremos. Vamos almoçar? Ó, eu entrei lá no buraco. Gente, vamos almoçar. Olha, tem aqui uma sopa quentinha. Mano, deu a Avenida Brasil aqui, velho. Na moral. O que é pra fazer, porra? Puta que pariu, velho. A bola no buraco. É pra tacar tua bola na sopa, ô, caralho. Aí o jogo tinha me levado pra cá do caralho, filho da puta. Aê, ganhei. Aqui eu vou mandar um 300... Quanto que é? 900? 390! Dá pra lembrar o nome. É 390, mano? É 360, primo. Mano, ele apertou o R! Não! Nossa, ele apertou o R. Ele apertou o R. Ai, mano. Ai, que obrigado, TG. Mentira! Mentira! Cara, é mano, muito escroto esse buraco aqui. Papo reto. Não, obrigado. Deu bom. Deu bom. Mas que caraca, merda! Caraca, o VX ele fez igual o Tony Hawk, mano. De uma rampa pra outra. Agora vai. Mano, não vai. Moicano de taco do Gabs tá maravilhoso. Espera. Pega o pá! Espera o Falcon te empurrar. Liga o pisca-alerta aí, mano. Ó, eu vou ligar aqui, minha... por quê? Aqui, ó, liga, ó. Que eu tô... Vai se fuder pro skater, filha da puta. Primo, você tem que ir na rampa do meio. Já acabou. Pô, esse jogo vai ficar mal. Ele já esgotou. Caralho, eu subi pra terceiro, mano. Acabou, vejo. Acabou. Cala a boca, mano. Oi. Aê! Eu quero ir outra pizza. Eu peguei um Epic Samurai. Como é que eu fiquei em segundo? Eu fiquei em segundo. Mapa de merda. Ai, que bonito! Caralho, morre guizão. Cara, agora morre guizão, mano. Moleque, é pirata. Tem copyright esse reguizão aí? Eu acho que tem. Será que tem? Tem? Eu não tô com a música desligada. Eu tô com a música desligada. Eu vou tirar, então, só por via da Edu. É cantado. Tirei cantado? A música só por via da Edu. Piroca. É cantado, deve seu ter copyright. Seu piroca, seu nariz, sim. Parece um pinto, mano. Eu tô com a tartaruga. Uma tartaruga. Tá foda-se. E caiu. Não. Vai, otário, vai. É, na moral, olha os caras, mano. Aqui você não acerta. Aê, não foi. Mamar. Não mama, primo, não mama. Caralho, que buraco bosta, mano. E a gente foi, tipo, em 10, 15, 29 tacado. 29! Desgraçado! Buraco mal. Mas buraco mal facinho de acertar. Primo, Deus, ué? Nossa, que bonitinho. Obrigado. Caralho, eu vou matar tua família, mano. Por que você fez isso, seu canalha? Você já ia voltar de qualquer jeito, eu só ajudei. Se fuder! Mano, esses buracos, esses são os piores buracos pra entrar, mano. Mano, nossa é mesmo, senhora, é muito, véio. É muito... Não, é nossa, muito quase. Nossa, é moleque, muito ruim, velho. Mano, essa rampa é muito Ingrid. Ingrid! Eu odeio a Ingrid! É muito Ingrid! Toma. Porra, que buraco de merda, caralho. Bem, normalmente... Você aqui é muito incompetente, tá ligado? Tá toda envergada essa porra. Tem um fato interessante. A Escócia é um país de verdade. Meu pau na tua idade. Nossa, eu vou matar esse moleque. É verdade, tem um 30, tem um buraco do zero. Ó, vamos descer devagarinho. Ah, eu vou descer devagarinho pros cria. Vai tomar no seu cu, filho da puta. Toma, que coisa linda, duas tacadinhas. VX. Nossa. Eu fiz um Birdle. O que é Birdle?
Vai tomar no cu, vai tomar no cu, velho. Tira essa bosta dessa colisão do caralho. Prima, velho. Bluetooth A prima é muito cuzona, cara. A moral, mano. Eu vou matar. Mano, a Ju, agora que eu vi que a Ju é a Hello Kitty bombada comunista. Oi? Você é a Hello Kitty bombada comunista ali, ó. Sim. Vestígio, você viu o meu? Que é uma privada girando. Calma, para. É só uma privada. Prima, você consegue. Não é só uma privada. É uma privada que gira. Ué, esse tem elevador. Em cima do meu mini perfil, você vai ver a privada girando. Não! Sobe, peru! Tá bom, escrota. Eu, hein? Que ajuda, Ju? Caralho, mano, que barulho foi esse? Mano, eu voltei no buraco anterior. Perguntei? Primo Falco, sai da frente. Primo. Filho de uma... Vai ser um patão, vou te encher de pão de queijo, filha da puta. Ô, cara, é brochei. Mano, vai tomar no cu, velho, que mapa bosta. Eu fiz bosta. Um Eagle, mano. Por que que eu fiz uma águia? Eu fiz um Birdle. Eu primo que eu foi Não espera elevador, velho. Eu não consigo ir no elevador, mano. Eu também não consigo. É muito difícil. É muito difícil, velho. Não é, mano, é fácil. É fácil. Vocês estão muito afogados. Ah, é, foi. Mano, vocês são muito incompetentes. Nossa, o primo bugado subindo, olha. Primo... Mano, olha essa bola, ela escorrega mais que... Ah, vai tomando com o spawninho do elevador agora. Mano, vai devagar, que dá boa. Aí. Mano, eu quero cometer um atentado e fazer 797 vítimas. Que isso, não precisa. Olha isso, quando eu vou fraco, minha bola mano, broxa. Eu tô tentando tacar a porra da bola pra subir na merda do elevador e não está indo. Você tem que pegar no taco com calma, com força e delicadeza. Eu vou pegar esse taco e vou enfiar no meio do meu cu. É uma solução também, amigo. Ó, a minha vontade agora, de tanta raiva que eu tô, é de comprar uma passagem pra Disney e ir lá ver se é o Mickey pra dar um tapa na cara dele e ir embora, mano. Oh, oh, dá um na minha cara! Oh, oh. Nossa! Eu vou pegar a Glock! imagina, traga a Glock! Não, calma, esse não é o Pateta. Esse aí é o Lula tossindo. Esse aí que você fez é o Lula tossindo, gripadinho. Ele tá ficando meio gripadinho. O Pateta é seu... Você é carioca? Oxi, onde pega que é a Glock? Eu tô com o buracão, velho. Dá tiro nesses comédia. Cara, onde que é? Olha ali, gente. É tá escrito frente? Ali, ó. Tem que subir. Fato interessante. A China nunca foi um país europeu. Legal. É verdade. É porque é o país mariático. É porque é um... Mariático. É um país marinado. Gente, eu sei o que tem que fazer. No azeite? É mesmo? É. Mano, eu... Onde é que tem que ir essa pocilga? Mano, onde é que é? Eu queria comprar uma betoneira cromada de 200 litros. Ah, agora que eu entendi. É pra você ler o que tava escrito na placa. Eu não vi que tinha uma placa escrito isso de fato. Cara, o que tem que fazer nessa girombeta, mano? Ali? Será? Mano, eu vou cometer nossa, um... Nossa, mentira. Que tacar ali, velho. Não é possível. Eu não entendi, eu tô confuso. Na dúvida, nossa, eu tirei o vestígio. Esse mapa é uma merda. Mano, eu fui no canhão ali, mas não é, mano. Mas você tava no canhão? Nossa! Ó, foi com o caralhão. Pera aí. Onde que é? É ali nesse canhão mesmo? É, pô. Nossa, eu vou por cima do canhão. Beleza, que eu bati no canhão e não entrei na porra do buraco do canhão. Eu já acho que eu fiz. Mano. Ah, é aqui, ó. Nossa, alguém. Que mapa bosta. Ué? Foi. Ah, mas, gente, tava escrito alguma coisa ali, ó. Golfo foi feito para humanos. Interessante fato. Nossa, que legal, mano. Nossa, mano, quem que fez isso? Quase cuspi a... Eu vou cantar de pote, caralho! Eu achei que tinha sido inventado por animal, porque só um animal pra gostar dessa Nossa, pista. Nossa, que trevoso você, hein, Falcon? Porra, esse mapa é um cu de marrafe. Beleza. Foda-se também. Fiquei te devendo. Cara, vocês estão falando num idioma que eu não tô entendendo, eu tô com medo. Ah, meu pau no seu isso! Onde vai, cara? Pra... Onde Nossa, é que vai, Gabs, bem na biribinha ali, hein? Ah, tem que descer na biga... Fato interessante, eu caí de cu no VX.
Nossa, por que você não vai se fuder, Ju, filha da puta? Que raiva! Fato interessante, queijo é bom. Queijinho? Ah, é bom mesmo. Você não sabe? Eu nem sabe. Eu nem fiz nada. Você tá parado igual uma combo lotada, mano. Sai na frente. Uma o quê? O quê? Uma o quê? Combi essa lotada. Palavra eu não conheço. Nossa, eu vou matar combi lotada. Nossa, uma combi, não. É uma combi. Não fala essas palavras estranhas, não. Senão a Twitch ela vai botar... Pixel, mano. Vocês são burros. Mano, não pode falar essas palavras diferentes assim, que a Twitch vai achar que é xingamento e vai banir todo mundo, mano. Não, mano. Uma combi uma rotada. Nossa, não. Então eu vou falar muito pesado. Mortadela. Mortadela. Não, não. Vamos falar, eu vou falar. É um Zé Ruel. Mesopotâmia Pangeia. Pneumontra microscópico silico-vulcano coniótico. Ah, meu mano. Perelelepípedo, foda-se. Berimbau. Perelelepípedo? Perelelepípedo. Você sabe o que significa... Eu tô falando de perelelepípedo, mano. Ô, Falco. Oi. Você sabe o que significa pneumontra microscópico silico-vulcano coniótico? Sei, tua prima. Não, foi o que ela fez pra jantar pra mim semana passada, seu filho da puta. Tá porra! Caralho, boteco de wingslompa. Wingslompa. Eu fiz um rolinho, mano. Um, mano. Cara, se eu não acertar agora, eu vou abrir um boteco. Ai, eu abri um boteco. Ah, boteco do peixinho. Eu vou entrar no boteco do Primo Mineiro. Pra tomar bum. Isso foi bom. Eu gostei de ver isso. Nossa. Mano, o Falcon entrou e expulsou o VX. Ajudou o primo, ajudou o primo. Nossa, bati minha canela. Inglaterra, o que é Inglaterra? Inglaterra não é uma ilha. Puta, não me interrompa, por favor, você me explica. Nossa, machuquei real, véi. Nossa. Deixa eu ver lá. Caralho, eu machuquei muito, véi. Nossa, ô, oh, machuquei minha perna, cara. Que é verdade. Você fez, mano? Ai, caralho. O é por causa que tinha o cara e chutou junto, tá ligado? O chão, ele foi muito imersivo. Nossa. Ai, não, não dá pra mostrar, não, mas tá doendo. Ai. Caralho, Gabi. Filho da puta, vai se fuder, vou dando o Gabs. Maldito. Desculpa. Eu não resisti. Eu posso falar. Ai. É porque eu faço isso mais vezes do que você deve imaginar, mano. Por isso que eu ri. Ai. Não! Ah, mano, eu bati na Mesopotâmia. Vai se fuder. Cala a boca. Meu pau na tua boca. Ô, oh, olha isso aqui, cara. Ah, oh, eu fiquei presa nas prantinhas. Eu machuquei minha perna, cara. Olha aqui, eu abri um buraco na minha perna, cara. Olha aí. Botar com uma bolinha aí dentro pra ver se dá gol. Nossa, eu parei na... Eu parei no querido. Tô brincando, bicho. Melhor. Mano, não cai na saca, porra! Nossa, que velho. Deus te elimine. Oh, até hoje eu tenho um buraco na minha perna. Acho que eu vou morrer. Eu prego uma vez. Não, jogo escroto, babaca de merda. Vai tomar no cu esse jogo. O Gabi já viu meu buraco na perna. Já vi muito buraco da perna da Ju. Meu mano, Deus! Não. Olha essa porra, mano. Gravidade zero. Peraí, que? Como assim, caralho? É que uma vez eu furei a perna com prego, só que até hoje, tipo, só cresceu a pele por cima. Achei que ia crescer um prego. Até hoje tem um buraquinho na perna. Na moral, cara. Ô, eu tenho um. Se passar a mão, dá pra ver o buraco. Eu tenho um ossinho avantajado na mão aqui, ó, nessa parte. Quando eu era criança, eu achava que eu tinha caído numa pedra e a pedra alocou aqui, tá ligado? Meu chapa! Meu chapa! Nossa, meu chapa. Vai se fuder, esse jogo é um lixo, mano. Eu vou pedir reembolso. Ó, o TG morto. Mano, eu não consegui acertar esse bagulho, todo mundo ficava preso na Mesopotâmia ali, mano. Vai se fuder. Que você tá falando Mesopotâmia, mano? É aquela porra ali, mano, aquela árvore ali, essa planta de merda. Daqui a pouco isso vai começar a recitar os livros da Bíblia, tá ligado? Ô, eu vou navegar no mapa enquanto o TG dropa a gente. Salmos. O TG tá configurando aí o teclado, mano? Provérbios. Se pá que ele teve que sair e esqueceu a gente. Quer apostar quando? Ele tá instalando o drive lá. Tem tempo, né? Ainda bem que tem tempo. É. Oh, como o TG tem a mesma cor da seta, agora, mano. Parece que o TG tem um bico de pato. Parece mesmo. É mesmo. Ele parece que tá chamando de aniversário. Tomar no cu. Boa, TG. Foi isso. Ah, vai sumigueira. Onde é que tem... Ah... É na portinha ali, mano. Ah, tá, entendi. Toma. Toma o Birdle. Ah! Bateu na trave ali, mano. Porra! Caralho. Não. Caralho! Nu! O TG foi muito... O TG tá aí? Tá na manga. Tá. Olha que da hora. Ele tá mutado? Ele jogou aqui, ó. Caralho, olha os gráficos da água. Tem o Ray Tracer, você viu? O TG não tá aí não, pô. É, ele tava jogando aí. Falar nos próximos 5 segundos, ele virou. Olha, ele tá mirando, ó. Ele mexendo a setinha. Tem o Ray Brabin. TG, se você não falar nos próximos 5 segundos...
você tem que abrir um boteco, mano, chamado Boteco do Tiger, que é um boteco exclusivamente para... Não, vamos abrir o Boteco Mineiro, o Boteco do Vexi. E vai ser um boteco todo temático de furry. Exatamente. Mas ele não vai falar senhora. Mesmo, né? Boteco é, furry. Ele tá jogando, mas não tá falando nada. Fala alguma coisa, Tiger. Você tá falando nada. Ele mudo. Fala alguma coisa, burro. Só que ele tá mutado. Acho que o Serasa entrou na casa dele, mano. O Serasa, mano. TG recebeu o gank do Serasa. Obrigado, Serasa, pelo gank aí. Obrigado pelo sub de 47 obrigado anos. Obrigado, Polícia Federal, pelo gank aí, mano. 47 anos de sub aí. Obrigado, Serasa. Tamo junto. Agradeço demais. Acho que ele tomou. Ô, falar em Serasa, eu tava vendo um vídeo hoje de uns caras que, tipo, tinha dívida no Nubank. E, mano, o dívida da guria, tipo, era 400 conto. Ela não pagou porque era época de pandemia. Ela tinha sido demitida. Cara, simplesmente a dívida virou, tipo, 100 mil reais. Nossa senhora. Caralho, eu não pago, não pago nem fudendo. Obrigado, aeroporto de Congonhas, pela raid. Valeu. Ah, não, cuidado, a ordem pega no meu pau, tá vindo. Obrigado. Obrigado, agências de viagens TAM. Obrigado aí, mano. Tamo junto, é nóis. Valeu aí pela raid. Ai, mano. Ah, isso aí é foda. Ai, cara, eu lavo. Pera. Ó, sabe o que que tem isso aqui? Ah, perigo. Ó, mostradinho. Sai, primo, porra, seu caralho, tipo. O cara virou um robô, velho. Tipo, tipo, eu fiz um Birdle. Birdle? O que é Birdle? O que é Birdle? Cuidado com o Olavo. Não. Primo, você bateu no pau como ali, mano? Como você conseguiu fazer isso? Olavo pau? Olavo não. De caralho. Não, Olavo de caralho. Calma, segura. Vai, primo, eu confio. Ai. Vai na rebimboca. Faltou a parafuseta só. Ai, vai, aí, é de cair os buteados, aí é de cair os butiá do bolso, viu? Mas, falando, mano. Acerta a bola aí, Murinho. O TG tá esquisito, mano. Ele tá e não tá. Não tô entendendo. Ei, Kael, mano. O cara tá mais perdido que segue de TG. Ô, TG, sai do Parsec, mano. Caralho. Eu acho que ele tá tentando jogar pelo Parsec, pelo celular, moleque. Tenho certeza. Com certeza, velho. Cara, essa bandeirinha, mano. Essa bandeira, essa caveira. TG! É legal que daqui a pouco eu vou bater o meu whey. Você quer bater o whey pra mim, Vox? É com banana, manga, vai todo mundo se fuder. Eu fiz 69. E como bate o whey? Cada ali, ó, 69. Você vai num banho, aí você pega. Eu acho que eu sei, eu acho que eu sei. Você sabe? Não bate no menino, não. Sei, eu vou explicar. Peraí. Pra você pegar, mano, bater um whey de qualidade, você tem que pegar e ir lá na cozinha, caralho, pegar o copo e fazer. Precoce o caralho, seu animal! Eu falei que eu ia no banheiro! Você falou porra nenhuma! Olha essa tartaruga, mano. Olha essa tartaruga por dentro, moleque. Cursed. Tartaruga, velho. A tartaruga por dentro. Fatos interessantes. Caralho, mostradinho. Ah, tá, essa é uma tartaruga, eu só vi um crânio, não tinha visto uma tartaruga. Não, burro, a tartaruga é outro lugar. Ei, Falcon. Oi. Vamos lá na cama fazer um... fazer um musical, mano? Vocês estão vendo pro lado errado. Fazer um drift! Ai, eu vou... Pô, tem que ir lá fazer um bom, bom. Bom, bom, bom. Bom, bom. Cara, deu certo. Ah, é ali. Beleza, porra. Jogo. Pão de quê, caralho? A puta que pariu. É, isso... Ah, filho tem que no outro coisa? Do caralho. Toma. É no mesmo bagulho agora? Da outra pista, mano. É no mesmo bagulho da outra Pera. Pista. Só tem que ficar... Não é, mano. Talvez não era esse o bagulho da pista, véi. Mano, onde é que vai, véi? Nossa. Ah, eu acho que a gente... Não, isso aqui é outra pista, mano. Acho que a gente é outra pista. Então aquela lá era outra coisa que a gente tinha que fazer. É. Entendi, porra. Pô, é muito fácil, mano. É fácil. Ai, tá doendo minha perna pra caralho, mano. Nossa senhora, mano. Mano, eu... Como é que joga isso aqui? Mano, minha perna tá... A unimática, minha perna tá verde. Eu não tô nos mano. Vocês estão indo pro caralho, lugar. Vai virar o Beetlejuice, mano. Não, não quero virar o lanterna gente, verde. Gente, pega o canhão, o outro canhão, vai pro outro canhão, frente, depois vai pro outro canhão e depois você sai. Ali, tem que bater na já. Paredinha ali, ó. Não é aí não, burro. Aí, ó. Aí mesmo. Entra no canhão. Vai, amor. Pro outro ali. Vai, amor. Aí. No outro canhão. Agora vai pro outro. Hã? Que outro? No canhão aí, na sua aí, frente burro. Aí, ó. Agora vai aqui na parede ali, ó. Onde o TG foi. Não, aí, era no canhão. Mano. Então eu fui no canhão! Filho da puta do caralho. Hã? Bombom. Bombom. Ô, VX, qualquer coisa, se você amputar a perna, acho que melhora a dor, mano. Você quer fazer isso?
Eu tenho faca de pão e tenho mortadela aqui em casa. Acho que dá quem pra fazer putar, um bagulho. Quem que é putar, mano? Quem é essa pessoa? Não, o VX, ele bateu a perna e tá machucando. Você faz o seguinte, não, você faz o seguinte. Se eu bati a perna, eu acho que eu vou morrer. Ô, VX, pra você tirar a sua perna, você faz o seguinte, você primeiro vai lá no negócio do Windows e pra remover com segurança. Aí vai fazer... Obrigado. Aí, beleza, você passa um álcool isopropílico no conector e tal, que aí vai melhorar tudo certinho. Eu não tenho álcool isopropílico. E o álcool chupa-pinto, tem? Não, Falco! Mas assim, você pode tentar limpar de outro jeito. Mas aí tem chance de dar, entendeu? Mas vai se fuder, seu jogo de merda, lixo. Agora foi. Eu escrevi F no chat sem querer. F no chat. Foi mó sem querer. Oi, primo. Cara, tem um pirata! Tá sem colisão? Caralho, é meu vô, mano. Tá sim. Um papagaio. Tá colisão. Mentira, quando tem que eu acabei de passar pelo Falcon. Porque se ele tá... Eu não sei, foda-se. Não ligo. Eu acabei de passar pelo Falcon e não foi. Gente, eu tô na câmera livre. Olha, sou Big Brother 2. Mano, vai se fuder esse buraco. Foi a mesma coisa que a Milena disse pra mim. É, mano, tem que ver o Guilherme, aquele cu do largo do caralho, filho da... Caralho, tem meu tio aqui, mano. O teu tio, fudeu, né? Quase foi o Hollywood! Você cala a... Desculpa, foi mal. Desculpa. Relaxa. Às vezes tem que extravasar, né? Tem que dar caralho, vazão aos pensamentos intrusivos. Gato, para de morder minha perna agora. Às vezes você tem que fazer... Filho da puta do caralho! Nossa, mano, que ódio. Eu vou matar, velho. O primo não consegue. Boa, primo! Tem aquele do alarme também. Hello, Moto. A gente bateu no pau, tá aí. Entendi. Entendeu? Tem que fazer? Nossa, é muito fácil esse. É muito fácil. Batendo na minha... Tem que fazer esse aqui, ó. Ué, por que eu não consegui? Porque você passou por cima, burro. Boga. Nossa, mas que filha da puta isso aqui. Porra, como é que eu não entrei essa merda? É VX. Muito ruim, Falco. Tomou um bogey. Oi? Tomou um triple bogey. Alt F4, VX. Alt F4? É um comando que você libera... Clica R. Você libera R pra poder 80%... Terminar a fase. Você libera 80% da sua capacidade cerebral se você apertar Alt F4, mano. É um desbloqueio que... Sai na nova atualização do Windows. Cala a boca! que é bardo? Meu tio. Nossa, eu sabia que todo mundo ia fazer a mesma merda, só fiquei esperando pra ver. Não! Obrigado de me embarcar! Fato interessante, é bem frio na Noruega. Fato interessante, ninguém te perguntou. Vou te matar agora. Ah, vai tomar um cu, velho. Meu Deus, eu falei que ia te matar. Foi tiro perdido essa porta? Ah, mano, por que eu não posso jogar? Não posso jogar? Vai se fuder! Entrei no Guilherme. Nossa, que ódio, mano. Agora deu ódio. Eu vou ficar sem... A risada de apito. Eu paro o seu chouriço. Escorregou e voltou no umbigo. Chouriço não rima com umbigo. Não! Meu pau no teu amigo. É mesmo? É mesmo, é? Meu pau no teu ex, mano. Eu vou. Vai. Foda-se também. Foda-se. Cara, tem a lua. A lua me traiu. Isso é legal, ó. Nossa. Pega meu pau. Caralho, porra, não mandei uma, mano. De primeira. Foda-se. Brincadeira, pelo amor de Deus. Caralho. Mano, como é que eu não fui rolar uma, mano? Vai se fuder esse jogo. Cara, que seu... Papá. Peixe. Ju. Ela tá. Primo, você não conseguiu ainda, primo. Você é muito ruim, cara. Cala a boca! Aí, agora deu. Nossa, que raiva do caralho, Mano, que porra é essa? O jogo mais fraco de Five Nights at Freddy's. Oh, me deu uma raiva, mano. Nossa, foi muito tempo pra conseguir, mano. Aí quando eu consigo... Ah, holy cool! Porra, eu fiz um par, mano. Holy cool! O Gabi gritando. Tô
tomar no cu. Parece, sabe o quê? Parece aquele vídeo da cabra gritando. Parece a sua tia, mano, ali, ó, ali em cima, voando ali, ó. Ai, mano. Ai, eu fui pra quarto, ai, mano. Nossa, mano. Eu não sei acertar buracos largos. Pera, mas esse buraco tá fácil de entrar, mano. Cala sua boca. Obrigado. Peru. Piroca. Aí foi. Eu tenho jeito quicando na água. Gato, você fechou a porta. Não, mano, esse áudio tem que ser salvo. Tem que fazer um mod do FNAF e botar esse grito de jumpscare. Eu vou fazer um mod do Roblox Doors, mano. Gente, eu vou fazer um Roblox Doors em prima. O Gabs gritando, gente, aqui, ó. Ah, mano. Seriedade, né, prima? Cadê, mano? Tá complicado, primo. Salva o MP3 esse áudio, manda pra minha mãe, por favor. Manda pra minha mãe. Ela vai gostar disso. Ai, o primo, oi, mãe, tudo bem? Eu queria dizer que... assim mesmo. Ninguém vai não pegar sei. Meu celular. Tem não? Pegaram meu celular. Ué, não é? Não é no meio? É ali. Tem que manter no celular, ali? Porra. Tem que manter no celular. Mano, eu fiz um burdle. Eu fiz um burdle. Ah, é ali. Não, eu acho que a melhor fala do Bolsonaro é... aqui. Oh! Mano, eu tenho que acertar no cozinho ali? Pra mim, tem que acertar no cozinho? Pra mim é esse aqui, ó. Ah, não. Cadê? Mano, eu quero... Não, pra mim eu tenho que acertar no... Acertei! Eu acertei! Você acertou no buraquinho. Eu acertei no cozinho também! Eu errei o cozinho. Eu errei o cozinho do Guilherme. É, quero acertar o cozinho. Toma de saco, moleque. Acertei na roçadinha! Ah, aí, gostoso. Acertei. Mano, eu quero acertar no cu. Foi num pedacinho de bolo. Fiz um botão na roçadinha. Ó, eu peguei em volta. Eu peguei em volta do cu, mano. Foi em volta do cu ali, ó. Acertei no cu. Wyson, acertou no cu? Aê, entrei no cu, primo. É a problema. Tem que comprar um pão de queijo pra poder colocar doce de leite. Mas bagulho, que não era isso? Era, você colocou doce de leite? Oh, me deu fome. Perguntei? Matou homem e come. Ah, é aqui. Vai, primo, no bolinho. Entra. Nossa, no fui jogado. Gravity igual a trans. Hã? Eu quero. Filha da puta. Bora mais difícil. Eita! Entra no cuzão! Eu vou entrar no buracão! Entrei! Nossa, dor de cabeça. Nossa, eu tô tonto. Ai, meu Deus! Ai, deu tontura. Caraca, que mapa legal! Nossa senhora, eu tô no meu pau! Caralho, eu mandei! Nossa, daqui. Eu quero mais fiz eagle! Toma! Eu fiz par. Eu fiz sec. Mamar. Ó. Eu fiz par. Eu fiz com a prima. Uma birdle. Fiz seis, um birdle. Seis. Eu fiz birdle. 12. Quero ir naquele ali, ó. V, G, 3, X, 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 X. Parabéns, você sabe contar. Vou chutar no pirulito, quer dizer, vou chutar no pirulito. Eu vou chutar no pirulito, cara, só errar. Ó, perigo, hein? Caveira. Mano. Ai, acertei, Birdle! Fiz um Birdle. Como é que eu consegui? Um par. Como é que eu consegui fazer essa bosta que eu fiz, mas tudo bem, mano, deu bom. Que Birdle? Você nasceu primeiro, né? É verdade, primo, é verdade. Dá um beijo. Eu não quero beijar sua boca imunda, não. Quero! Que isso? Caramba, não precisa falar assim, mano. Ficou triste, para. Ai. Aê, foi bug. Nossa, ai. Tomou. Ai. Ai. Ah, o BX ai. Já fez ai. O buraco? Ai, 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 ai. Eu e o primo entramos no buraco ai. Juntinho. Ai, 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 ai. Como é que você conseguiu errar essa porra? Me deixa. Ai, ai, ai. Vai, Fijer, taca no pirulito, vai. Taca no pirulito. Tá bom. Ai, ai. Hã? Mano, não é possível. Mano, caralho, bugou pra cara. Use V para câmera grátis. Não, mano, era câmera livre. Não câmera era câmera grátis. Câmera grátis, compre já. TechPix. Ai, cara, o que... Ai, câmera grátis. Eu tenho que passar entre os bolos. Oh, yes! Eu fiz um albatroz. O que é um albatroz? Albatroz é um passarinho. Um pássaro. Chamado Alba. Ele faz um troço muito gigante. Se for, nossa, mano, que eu vou entrar no acertado nunca. Ninguém perguntou nada, tá ligado? Meu pau no seu... No seu perigo. Ué, o que eu tenho que fazer aqui? Meu pau no seu baralho. O que eu tinha que fazer aqui? Botou no teu caralho, desculpa. Ai, entendi. Lá ele.
Aí entrei no buraquinho. Meu Deus! Caraca, não. O Falcon deu uma chumbada braba na rosquinha. Ele roubou. Como que eu roubei, mano? Desliga o cheat aí, mano, pra já acusar a minha vida. Passou pela parede. Passou pela parede. Tá com no clipe, tá com no clipe. É porque é o lag, seus burros. É o lag, mano. É, burdo mesmo. Vai no pudim. Vai no pudim. Vai passar pano pra chorar. Não, o Gabs também, mano. Vai pro pudim. Toma aqui, peguei. Mas deixa o picarado. Ah, é o L, faz o L, acende a luz. Nossa, tá escuro isso aqui, véi. Ah, mentira. Faz não, o L, para. Faz o L. Ah, mano, eu acho que bravo. E aqui? Tá, e agora? Uou! Nossa, muito boa. Ah, mano, eu fiquei preso no saco, caralho. Aí. Cara, eu voltei. Turi, Aururi. Eu quero cometer um atentado. Mano, eu quero pegar no meu sapato. Toma menos 5? É menos 5 tacadas. Com menos 1? Vai no menos 5. Eu vou. Como que... Tá fechando. Que quicar no bagulho. Eu fiz um condor. Quem que é condor, mano? Seu tio. Entendi. Dá menos sapato. Condor tacada. É aquela marca de... Aquela marca de papel higiênico, escova de dente. Que bonitinho, cara. Então a concorrente deve ser aquela pomada analgésica, pomada. Sem dor. É a nebacetina. É a nebacetina, mano. Nebucetin? Não, isso aí é pra dor de barriga, burro. É a nebacetina. Ah, tá. Cetim. É na bacetão. Já foi no menos 1. Eu também, vou, nunca acertei. Cala a boca. Caralho, meu Deus. Quer dizer, isso é muito da hora. Isso é muito da hora. Da hora o cara que eu vomitei. Foi zigue-zague. Meu Deus. Oh, esse é o melhor mapa do jogo até agora pra mim, tá? Caralho, eu quiquei muito. É, safado. Que isso, mano? Ai, a gravidade muda. Meu Deus, é... A gravidez muda, obrigado, assim. Ju. Mas, que aconteceu? Obrigado, Ju. Teste de gravidade? Não, teste de gravidez mesmo. Ah, tá. Ai, foi... meu Deus. Cara, que eu fiz uns edit brabo aqui, deu uma girada de 360, 180 graus. Tá. Você foi me fuder e me ajudou. Não! Confirma o futuro. Foi, deu bom. Eu pau na sua mão. Plau. Ah, pô, deu... eu tô igual o Vasco nessa porra. Esse mapa é da hora, mano. Esse mapa é da hora mesmo. Vocês estão no começo ainda? Acho que eu tô tendo cagada. De ai, lavar. Obrigado, me ajudaram. Nossa, da hora que o Gabs ficou na minha frente. Depois. Ah, não, essa é outra. Pegar... Eu achei que era a mesma. Ô, Gabs. Oi. Eu tenho que pegar depois uns mapas que o Puma jogou muito bons, cara. Quem é Puma? Eu quero jogar o da piroca. É, aquela, é aquele Puma. Pão. É aquele pãozinho. Eu comi Puma mais cedo hoje. Eu também. Lá ele? Eu comi hoje de manhã. É a bisnaguinha. Não, mano, aqui é a gangorra! Teger, vê o que tem lá na frente, por favor. Ah, vai chegando. Tem mano. Tem uma gangorra. Abóbora, melancia, banana, manga, vem, vai tomar no olho do seu. Vai se fuder, vem, Falcon. Ah, filho de uma moleque! Oh, obrigado! Não, vai se você tá... Você tá fundindo, maluco. Você vai ver. Cara, eu vou assassinar, eu vou... Calma, vira a plataforminha, quem vira. Quem foi? Ah, é a vaca da sua irmã. Tá bom. Tira. Olha como ele é ordinário esperando, ó. Tô vendo, primo. Nossa! Cara, tem dois buracos pra ir, mano. Mano, eu tô com 29. Normalmente tacadas. Assim. 29. 30. 29. Trintou. Eu vou dar tiro em todo mundo que vier pra cá. Nossa, eu tô foi um rasante perdido. Oxi. Caralho, onde meu o TG. Deus. Mano, onde o TG foi? O TG quase pegou na outra saída. Mano, eu fui pro outro servidor, velho. Joga, TG! TG, taca essa porra, pegou a porra. Mano, eu tava na berola. E o VX, ele me jogou pra puta que pariu, mano. Taca fora aí, vai. Taca mano. Na abóbora. Abóbora é o objeto. Que é abóbora? Abóbora, babá. Nem te conto. Eu vou matar o Falco. Caralho! É de pimbo esse. Ai, caralho. Bom, bom. Tutu. Ó, moleque, ó. Pega o cálculo, ó. Toma. Ó. É pinball essa porra. Toma no pinball. Ó! Cara, maconha. Que bonito. É maconha. Que bonitinho o jeito que eu fui, olha que gracinha. Aí eu fui no laranja. Vai, laranja Falco. Qual? Faz a boa. Eu sou. Laranja qual? Vai se fuder, seu merda. Vai pega se fuder. No meu pau. Obrigado. Puta!
Que dá se não Ei, fazer a boa. Albatroz! Ó, meu Falcão, né? Quem que é Albatroz, mano? É meu tio. Aqui, ó, Falco, ó. Moleque, eu juro, eu vou pegar uma água que vou descarregar tudo em você, mano. Não eu fala isso. Descarga bem no centrinho, vai. Bem no centrinho, não, lá moleque. No meio. Uou, you! Ai. Toma. Gabs, eu vou vai jogo pegar. De merda. Vai jogo da padaca! Não! Ai. Eu fiquei com medo, fiquei com medo. Pronto, eu foi. Correndo pra minha placa. Nossa! Nossa senhora. Mano, a prima tem um cu aqui na cabeça, olha, agora que eu vi. Ela tem um não, cu. É o cu da tua prima. Cara, esse é tá de Milena. Esse é o do teu primo se... Guilherme, cara, todo rosinha. Mano, se a Juliana acender a bola dela, vai ser um cu que pisca? Vai. Pode ser, aperta o L. Vai ter que botar pisca-pisca, só aperta não matar o L, amor, aperta o... Aí, ó, o cu que pisca. Cara, como é que bota a luz, mano? Quero botar o L, burro! Faz o L! Faz o L! De flashlight. Tinha uma F de flashlight aqui, ó. L. Aperta F de flashlight. Yo, vai tomar no cu de todo mundo, porra. Aí o bolinho assassino, o bolinho assassino. Deu bom, deu bom pra caralho. Deu bom pra caralho, deu bom pra caralho. Moleque, eu vou ser uma iluminada. Ó, oh. Filho da puta. Ó, ó. O que tem que fazer aqui? Que eu não tem entendi. Que subir, burro. Ah, é? Ela subiu, desceu, ela subiu. Toma. Entrei no buraco. Toma. Toma, 10. Ô, tem um bolinho crescendo ali, mano. É que eu fiz um albatroz. Caralho! Fiz eagle. Ui. Não entregou pra vapo. Albatroz. Que engraçado, Gabs. Você acabou de criar muito conteúdo agora, Gabriel Azevedo. Conteúdo. Oh, low gravity. Low gravity. Ai, meu Deus. Meu Deus, a gravidade... Nossa, agora fodeu. Agora fodeu. Como fala, mano? Mano, eu sem bater, sem bater amizade. Eu cliquei F pra ligar a luz, mano. Eu cliquei F pra ligar a luz. Não, porra. Caralho! Gente, agora você tá no 5, menos 5 ali, ó. Você tá no menos 5. Eita! Ó, minha bosta tá piscando. Pipo. Nossa, primo. Porra, por que você é assim? Isso é Friday Night Funkin', ô, Gabs. Por que você é assim? Você tá indo menos 5! Por que caralho. Você é assim? Pera, ué? Ah, eu fui no menos 1. Acertei! Ué? Eu senti, ó. Mano, como oxe, que meu, eu acertei o 5 e saí dele, vai se mano, fuder, jogo lixo. Vocês têm que ficar no alvo pro Olavo bater em vocês. Você já cala a boca. Pensei que tinha acabado, eu tava aqui. Gente, eu ganhei 0 tacadas. E aí, como é que faz aqui? É, eu vou tacar no 5, foda-se. Taca a bola no Olavo. Aí. Ah, ali, ó. Que Olavo, mano. Tá na porra do pirulito. Que pirulito? Meu pau do seu purito. O que que tá no 5? Ah, mano, vai se foder! O primo tá lá em cima. Foda-se. Apareceu um gnomo na minha frente. Eu fui tentar atacar ali, apareceu um gnomo. Nossa, mano. Tem como cortar caminho, tá, primo? Tenta aí. Nossa, Gabi, não tem, não tem. Apareceu um gnomo. Não. Não tem? Aí. Não vai tem. Se foder, vai se foder. Cara, foda-se, vai menos 3 essa bosta aqui. As vozes, elas não param. Ah, não acabou? As vozes não param, mano. Você tem que ir na argola, burro. Ah, aí, tá. Aí, ó, vambora. Aí, ó, vambora. Aí, é, ó, como vambora. Você fez isso? Aí, ó. Aí, ó, vambora. Bora. Vai se foder! Vai se foder! Aí, ó, vambora. Aí, ó, aí, ó, aí, ó, vambora. Eu acho que eu vou me internar no... Bicho! Mano, se eu tomar esse remedinho, as vozes param, mano. Ih, ó, vambora. A médica falou que sim. Quer meu remedinho de louca? Eu quero. Gente, não vai abrir de novo aqui, ó. Ah, mas vai tomar no meu cu grande. Cara, isso aqui é mapa de Fall Guys? Eu não tô entendendo. Parece, né? Ah, obrigado, mano, você me ajudou. De nada. Mano, a parede não precisa. Me ajuda, me ajuda, vai, me ajuda. Eu vou ficar esperando. Ah, vai tomar no cu. Vai tomar no cu, mano. Vai tomar no cu, velho. Consegui? Eu vou aguardar ansiosamente essa porta fechar. Raiva desse jogo. Ah, se um passa, a porta fecha pro outro. É, saquei. Cai ali no menos 3 pra ganhar menos 3 tacadas. Ai, eu achei o caminho. Mora, Mac, mó buracão. É pra lá ou é pra cá? Ah, mano, buraco grande é envergado, Ingrid. Filha da puta. Ingrid, eu não tô com Ingrid. Tá Ingridão isso aqui, velho. Porra, olha isso aqui. Tá bem Ingrid isso aí. É, põe 3. É, Juquicandinho.
tô meio gripadinha. Mano, eu achei muito da hora, assim, esse jogo, ele tem umas folhas ali. Que folha? Aí eu tenho rasgada que eu te dei. One open. Rasgada? Não é possível. Não vai abrir de novo. TG, ali atrás, TG. Não vai abrir. Nossa, o TG tá no labirinto do Falcon aí, mano. Ele tá no labirinto do Falcon. Labirinto do Falcon. Vai, TG, ali, ó, mano, tá vendo menos eu um? Eu quase fechei, eu quase fechei. Vai de primeira, moleque. Ué? Nossa, ah, só sobrou menos um, você se fudeu, otário, vai. Mano, eu precisava ver ali, eu fui direto, não entrei nesse buraco de menos um, não. Caralho, é porque isso é bom. Caralho? Eu fui direto pro buraco da... Mais uma vítima da folha. É, chat acabou. Boa, cara. Cara, que porra, você foi tudo bugado pra mim. As vítimas aumentam. É o cookie bounce. É o cookie bate. Deu bom aqui, velho. Cu balança. Ah, vai se fuder, ô girafaque. Girafales? Gerogot. Caralho, eu tô jogando muito bem, o que tá acontecendo? Caralho, vai tomar no cu, entra nessa porra, é o lixo. Aí. Olha isso! Ih, agora foi ruim. É jogo de merda, cara, às vezes. Tá porra, oh, mano. Ó, eu tô envergado. Achei um Oreo aqui, mano. Um Oreo gigante. Nossa, eu amei esse. É, um biscoitão, mano, que eu vim fazendo meio do meu... Para com isso, você para. Para, bola! Ah, consegui ir bem aqui. Eu entrei numa cascata de milkshake, mano. Ah, mano, esse eu jogo é uma merda. Eu vou tomar o milkshake do Bob. Mano, a física aí, merda. A física por trás disso aqui é absurda, tá? Isso é, mano, eu não sou o Einstein não nessa porra, o jogo acho que eu sou. Einstein não era físico, burro. Ele era. Ah. Ele era um carteiro. Meu pau é tipo o Jaiminho. Não, o Jaiminho não era carteiro, o Jaiminho era filósofo. Sou muito bom, cara. Eu sou muito bom nesse jogo. Mano, pra onde que é essa merda desse mapa, velho? Tacadinho. Tem que fazer trickshotas. Ai, mas uma hora tem que ir fraco, uma hora tem que ir forte, mas que caceta, se decide jogo lixo. Toma. Conseguir. É que eu vou. Caralho, mano. Mano, que porra é essa, velho? Ah, vai! É legal que o jogo me dá tacada infinita ali, você percebeu, né? Ele tá dando tacada infinita. Aí foi. Esse jogo é uma merda, jogo lixo. Cala a boca. Aí. Meu pau, tua boca. Desculpa. Já falou tão. Ai, eu preciso fazer xixi. Lembrou agora. O TG tá lá atrás. Ah, é, TG. Vai mijar TG, no teclado. Tacada infinita, TG, vai. Menos um, aí você erra. Menos um. A prima Ju vai jogar pelo Parsec, mano. Ela fiquei sabendo. É, eu também acho, mano. Também acho. Você tava jogando pelo Parsec mesmo, TG? Tava. Nossa, mano, você é muito esquisito, mano. Eu tava no banheiro e eu fui. Eu tentei jogar. Aí eu tava dando tacada. Vocês estavam falando que eu fui gankado, sei lá o que, não. Eu até mandei. Ô Falcon, olha teu zap. Olha 17, teu zap. 17, faz um. Deixa eu ver. Eita porra. Eu vou mandar áudio pelado, cala a boca. Para, que não mandar áudio pelado. Eu sou tímido. Nossa! Se fuderam, tá? Entramos. Da hora. O Gabi caiu. Eu caí que nem bosta. Ah, já começou. Entrei numa caixa. Você para. TG, caralho, eu tô flutuando. O Gabi sempre manda áudio pelado pros outros, acho incrível isso. Eu mando. Ah, tem que ver quando ele manda mijando, você escuta do áudio. Ah, isso aí é comum, todo dia em carro. Caralho, eu fiz. Ah, mano, gente, esse jogo é lixo, né, velho? Vocês deveriam naturalizar a cagada. Gente, eu vou ter que acertar na rosquinha. Ah, tem que ir aonde nessa girombeta, velho? Porra, velho. Mano, eu cortei caminho. Eu passei por cima de tudo. Gente, se você tá na rosquinha live cai, deixa eu ver. Vai, caralho, vai tomar no cu! Calma, vai dar bom. Mano, eu já tô na rosquinha. Eu cortei caminho de tudo. Oi. Mano, eu tô com medo desse ritmo. Para, lixo. Não, pode ir de boa. Não, então, eu parei aí, TG. O cu da rosquinha. Ô, TG, eu dei uma tacada, eu passei por cima de tudo e parei. Não, mano, você filha da puta, né? Eu não fiz nada. Cara, essa fase que tem a onça. Onde que vai agora? Vai tomar no cu. A onça é complicada. Ah, o fim na rosquinha. Cara, aqui como no é que ritmo. Você... Como é que você chegou na rosquinha, mano, Jô? Ô, da porra! Ô, jogo merda! Caralho, Falco, você é muito ruim. Não conseguiu! Nossa, o Falco é muito competente. Mim, eu vou jogar errado, vai tomar no cu, jogo merda, bugado. Entra no portal do caí. Pirulilos. Quem é pirulido? O Batman. Deixa eu entrar! Entrando. Pau do seu ouvidor. Bora, mexer isso. Seu piroca. Ai, caramba. Eita, tem o Batman. Tem, mano. O Batman me carimbou. Mano, nossa. Eu juro pra você, velho. Como? Batman da Nicarágua? Chibri.
Que tá acontecendo? Vai treinar Let It Go aqui, ó, toma. Não, Batman, vai tomar nesse teu cuzinho. Entrei no portal do Rick and Morty de novo. Filho da puta do caralho. Vai se fuder, Anolior do caralho. Ah, mano, eu fiz menos um só. Cala a boca. Eu fiz par. Eu fiz ímpar. Você entra no menos três? Birdo! Beleza, Batman, seu bostinha de merda. Birdo! Nossa, eu fiquei na cabeça do cara. O VX deu de cara no Batman aqui, mano. Então, ele é, cara. Vai, amor. Tá esperando alguém pra bater, ó. Não tem mais ninguém, não. Não tem mais ninguém, mano. Não, eu tô vendo o que tem que fazer, ô, seus cu de apito. Hoje, descasque bem. Entra no portal do Rick and Morty, toma. Não te perguntou nada, amigo. Eu ponto umbigo. Toma. Oh. O barulhinho. Ó! O que passou por isso? Ah, entendi. Não sei pra onde eu fui. Caralho, eu fui pra casa do... Eu acertei! Eu quiquei. Eu caralho, tentei. Eu entrei num cano. Eu quiquei. Não é que eu entrei num cano, não. Oi, gente. Do jeito que nós gosta. Oi, VX. Filho da... E agora? O que você fazer? Oi, amor. Ué. Tô só de passagem, tá? Obrigado, amor. Aqui, obrigado. Aqui, ai, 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 tem. Cara, a Ju fez atacada, tá? Meu Deus. Que isso, que vambora, isso, vambora, que isso, vambora, que isso? Vambora, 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 que o bagulho é doido. Eu tenho uma quica toda, mano. Mano, tá aqui num... que é isso? É um balão? Eu entrei no download de alguém. Eu tô entrando na sonda do balão, do casca de bala. Na sonda do quê? Eu errei o buraco, chalabranda. Do casca de bala. Eu fui teleportado pro... Obrigado de novo, amor. Eu entrei numa sonda mesmo. Tchau. Ai. Boa, primo. Essas bolachas aqui, mano. É traquina de limão. É biscoito. Eu cheguei. É bolacha, cala a boca. Biscoito. Biscoito. Bolacha. Biscoito. Que bolacha. Puta, bolacha. É biscoito. Biscoito. Bolacha. O que tá escrito no bolacha pacote? Bolacha é porque tem recheio. Tá escrito no pacote. Fala pra mim, tá escrito bolacha, caralho. É tá bolacha. Tá escrito bicicleta. Tá escrito biscoito, filho da puta. Tá escrito. Bolacha. Tá escrito Ingrid. Vamos criar uma marca de biscoito chamada Ingrid. Ingrid. Vamos. Vamos. Ingrid. Ai, que ótimo. Tem que pegar esse áudio do primo falando vai se fuder e botar despertador no celular, velho. Eu acordo mas rapidinho, mano. Essa porra. Mano, agora eu vou focar em fuder alguém, mano. Vai cair, vai fazer o quê, meu irmão? Como é que é? Menos três. Menos três. Eu fui menos dois. Menos dois. Ah, pinto. Eu fui menos dois. É, tá cantando o tema do Harry Potter? No... Que isso, mano? Isso aqui é... Caralho, de... vou primeiro! Tem que acertar no tubinho de... Putz. Tá bom, beleza. No tubinho de quê? No tubinho de sete? É. Ah, obrigado, Falco. É principalmente no tubinho de... Ah! Nossa, o bagulho é todo Ingrid aqui, velho. Vai pro castelo. Ah, mano, que isso, velho. Mano, que merda. O Cookie não bateu eu, o Cookie. Eu vou virar o Luva de Pedreiro. O Cookie. Recess! Ok, não reclamo. Eu vou virar eu, fui... Eu vou virar uma IA, mano. Tem um bombão ali. Caiu no Cookie. Onde é que eu tô mano, indo? Eu meu Deus, olha. Eu vou virar uma arte de IA imitando incrível, a Pixar incrível, com sabe? Olhos super gigantescos. Ai, eu me amarrei. Eu me amarrei. Eu me amarrei no seu coração. Eu me amarrei. Que isso, Gabs? Nossa, eu vou ver essa merda desse mapa lixo. Ah, eu voltei, Gabs, sério. Eu vou entrar no tubo. Eu entrei no cu da Frozen. Mano, eu tô tentando entrar na chaminé. Bora. Eu fiz um albatroz. Gente. Eu fiz um Dobby Brogre. Quê? Blogspot. Blogspot? O TG tá quicando ali. Ah, o TG aqui começou. O TG tá quicando, ó, safado. Pensa cara, TG. Pensa cara. Pode quicar, TG. Ô, TG, eu preciso fazer janta. Você teria uma panela pra me emprestar? Eu tenho duas máquinas, mas é uma máquina na minha. Eu posso jantar na tua casa, Gabs? Pode, eu deixo você vamos jantar na minha casa. Vamos tomar sopa pra todo mundo? Podemos. Gabs, eu tô com duas máquinas, essa aqui é uma máquina minha. Cara, essa foi bom. Essa eu não conhecia. Caralho, TG foi puta esse que foi, pariu ali. Esse foi bom pra caralho. Vai, Tiger Woods! Que mamãe, aê, caralho. Aê! Olha em cima.
Aquele povo loguei, mano. Nobody wanna see us together. Olha o cara, Harry Potter. I don't let you go. Ué, o que tá acontecendo aqui, mano? A gravidade muda. A gravidez muda. Burro. Meu pau de contorno. E venha com saúde. Teste de gravidez. Meu pau na tua bola de gude. Eu tô ficando tonta. Mano. Gente. Adoleta. Isso aqui tá parecendo a pista do CTR. Se fuca rápido. Ó, foi certinho. Caralho, moleque. Mano, eu não lembro pra onde que é. Eu gostei. Esses mapas foram os melhores pra mim, já feitos pela humanidade. Morre, BX. Eu tô no espiral. Vai, BX. Fora, vai. Vai por cima ali, tá? Do cano. Já foi, eu consegui. Ai, deu bom. Aí, ó, por cima de onde? Eu não vi. Eu também não falei pra você ir por cima agora. Ó, vou, ó. Ó. Aí, diarreia. Cara, que soltou esse pau? Eu gostei, vou dar like. Eu fiz a banheira do banheira, não. Nossa, eu ganhei a bandeira do Cazaquistão, mano. Eu vou virar o Borá. Moleque, eu ganhei o chapéu do samurai, moleque. Caraca, mano. Eu ganhei o chapéu de...